meu povo galerístico, não pode mais falar galera no canal do Gore, então nós estamos de povo galerístico para frente. Ok, ok. Não sei se vocês perceberam, eu estou com um machucado aqui na testa, que eu bati na parede quando eu fui levantar da cama de noite. Estão falando que foi minha mulher que me bateu, mas não foi, tudo bem? E também não é nada que está nascendo, mas eu acho que em um tempo isso vai parar. Eu vou arrumar uma touca mais grande, é mais grande? Fala, uma touca maior para poder tampar o negócio, fazer assim com as bolinhas. Não pode também. Mas tudo bem, vamos para os apetrechos desse dia 26 de julho de 2010. Coisa, não interessa o ano, porque depois vai passar, vai coisar. Então, 26 de julho, hoje o dia 207 do calendário gregoriano. Depois, eu já falei pra vocês do calendário gregoriano, mas depois eu vou falar de novo. No dia 30 eu falo do calendário gregoriano, por que teve essas catiripapo aí. Dia 208 no ano bissexto. Não estamos no ano bissexto. Bom, eu não sei, eu acho que não. Não tá não, né? Então tá tudo bem. E faltam 158 dias para o ano ir para o beleléu. Para fazermos... para o ano. E aí o ano vai para o beleléu. Hoje, dia do moedeiro. Temos o dia do moedeiro. Ei, você que gosta de moedas. Parabéns para o seu dia. Também, deixa eu ver, é só esses três dias, deixa eu ver, se não tem... Ah, dia dos avós. Hoje também dia dos vovô, das vovó e dos vovô. Eu sei que no meu canal tem muitos vovô e muitas vovó. Muita gente no meu canal é vô e vó já, tá? E também dia nacional da imprensa espírita. Hoje vamos falar de dois fatores, dois dias, que coisa hoje. Olha, hoje minha luva tá branca, ontem a luva tava amarela e tava escura, deixa eu ver. Fazer o que vai coisa lá atrás, mas não tem problema. Tudo bem, vamos que vamos para o dia do vovô. O dia do vovô é comemorado em 26 de julho, porque é o dia de Santa Ana e São Joaquim. Vocês sabem quem são Santa Ana e São Joaquim? Não sabem? Mas se eu falar para vocês de José, Jesus, Maria, vocês saberão a que família se relaciona? Tudo bem, então, Santa Ana e São Joaquim são os pais de Maria, que na Igreja Católica também chamada de Maria Santíssima, a mulher que foi escolhida para ser a mãe de Jesus, ok? Então Santa Ana e São Joaquim seriam os avós de Jesus. Então eles são os avós de Jesus e o dia 26 de julho é comemorado o dia dos avós. Mas teve uns problemas aí no negócio do dia dos avós. A data da festa de São Joaquim sofreu várias mudanças, tá? Ao longo dos tempos. Inicialmente era celebrado no dia 20 de março, associada a São José. Tá meio perto ali, falei, ó, vamos pegar o Joaquim, vamos pro pé do José e vamos deixar tudo coisar, tá? Tendo sido depois transferida para o dia 16 de agosto. 16 de agosto é o dia do aniversário da minha mulher, é? 16 de agosto. Para associar com o triunfo da ascensão de Maria, naquele negócio lá da ascensão dela pro céu, que ela subiu e foi embora para morar com Jesus, tá? Mas... É, a celebração do triunfo está até os dias de hoje. Mas, em 1879, o Papa Leão XIII, cujo nome de batismo era Gioacchino, G-I-O-A-C-C-H-I-N-O. Gioacchino, que é a versão italiana de Joaquim, ele pôs a data para a igreja para todo mundo. Falei, não, todo mundo vai coisar no dia 16, é 16, né, do dia 16. Mas o Papa Paulo VI associou num único dia, falando, não, para, vai, rabisca, rasga tudo esses papel que escreveram aí. Dia 26 de julho é o dia dos avós, o dia da Santa Menina Maana e o dia do São Joaquim. Então agora, vocês sabem que dia 26, principalmente vocês que é avô e avó, dia 26 de julho, dia dos avós, dia de ganhar presente e dia de coisar, ok? Coisar presente, tá? E também... Temos hoje o Dia Nacional da Imprensa Espírita. Porque, no que diz respeito ao movimento espírita, esta é uma data muito importante. Porque foi por ocasião do 8º Congresso Brasileiro de Jornalistas e Escritores Espíritas, realizado em Salvador, na Bahia, em 1982, que se fixou o dia 26 de julho como o Dia Nacional da Imprensa Espírita. Mas não foi? Ah, porque eu gosto de ver isso daí. Por que eu vou escolher do dia 26? Porque coincide com a homenagem na data do nascimento do Luiz Olímpio Teles de Menezes. É, vocês não sabem quem é o Luiz Olímpio Teles de Menezes? Teles de Menezes, como ele era mais conhecido, ele é o introdutor do espiritismo no Brasil. E também da imprensa espírita.
Em 17 de setembro de 1865, Teles de Menezes fundou, igualmente lá também em Salvador, depois que também teve essa reunião, o Grupo Familiar do Espiritismo, conhecido como o primeiro centro espírita do Brasil. E também foi o primeiro presidente da Associação Espírita do Brasil. É a Associação Espírita? É a Associação Espírita Brasileira. Mas ele já foi para o Beleléu, ele já voltou para o mundo espiritual no dia 16 de março de 1843, lá no Rio de Janeiro. Então hoje comemoramos o Dia dos Avós, devido a Santa Ana e São Joaquim, os avós de Jesus, e também o Dia da Nacional da Imprensa Espírita. Claro, tudo isso graças ao nosso querido Luiz Olímpio Teles de Menezes. Ok, ok, ok! Ó, segue eu no Instagram, hein? @ Dr. Gore, tá? Segue lá no Instagram. Tem o blog também, canal do Gore, se vocês quiserem ir lá ver, de vez em quando eu escrevo uns negócios. Coisa que eu não falo aqui no canal, eu escrevo lá. Aí vocês vão lá ver, ok? Se vocês for lá, se deixa um comentário, sei lá, compartilha. Lê, só. Deixa a visita fica registrada. Se quiser seguir o blog também, tem canal no YouTube, você tem conta no Gmail, dá pra você seguir o blog. Você clica lá, seguir, aí você vai poder acompanhar. E tem duas pessoas que seguem eu, a Sherry, que é minha irmã, e a Tina Poeta. Mandar um beijo pra Tina Poeta. Tem a Tina Poeta aqui? Tem, a Tina Poeta tá aqui. Vamos então para os nascimentos. Hoje seria aniversário. Eu não vou falar mais que já morreu quem faz o nascimento. Só vou falar o dia do nascimento e quem que é. Ok? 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 Então vamos lá. 1739. George Clinton. Ele era militar e político americano. Em 1791, Franz Xaver Wolfgang Mozart. Ele era compositor austríaco. Olha, falando alemão. É austríaco, tá? O Mozart. Ele nasceu em 1791, no dia 26 de julho. No dia 26 de julho de 1856, George Bernard Shaw, ele era escritor e dramaturgo inglês. Ele escreveu um livro que chamava Pygmalion, que depois também virou um filme, que devido a isso ele ganhou um Oscar. Também ganhou um prêmio Nobel de Literatura. Tá? Parece que ele e o Bob Dylan foram os únicos que ganhou um Oscar e um Nobel de Literatura. Tem uma relação com eles aí. E ele também... Ele não ia pegar lá o negócio do Nobel. A mulher dele falou, não, filho, vai lá, pega o negócio, vai, faz de conta, que coisa. Aí a mulher dele encheu o saco e ele foi. Mas aí o dinheiro ele não pegou, ele falou, não, eu não quero o dinheiro. Aí o dinheiro vocês usam aí pra pagar, pra financiar, como é que fala? A tradução de livros do sueco para o inglês. Tá? Então ele fez isso daí. O Bernard Shaw é um cara legal, hein? Hoje também, em 1875, nasceu o Carl Gustav Jung. É Jung, não tá Jung aqui, mas Jung. Eu ia falar psicopata. Psicólogo e psicanalista suíço. Quem mais aqui? O Stanley Kubrick. Ele nasceu em 1928. Ele era cineasta norte-americano. Eu ponho eu aqui, mas é norte-americano. Hoje também seria aniversário do Tele Santana, ele que nasceu em 1931. O Mick Jagger, um dos homens mais pé-frios deste universo, nasceu num dia como hoje, em 1943. Cantor, compositor... que mais aqui? Cantor, compositor, músico e ator. Não sabia que ele era ator, não, né? Ele é britânico, tá? O Mick Jagger. Em 1945 nasceu a Bette Davis, atriz americana, muito famosa por sinal, a Sandra Bullock. Quem não conhece a Sandra Bullock? Ela é meio magrela, mas ela é bonita. Bem magrela. Ela é bonita também. Ela tá no filme do Demolidor, ela tem no filme do... tem um monte de filme aí. Acho que Miss Simpatia, Velocidade Máxima também com o... Não sei se é o Keanu Reeves ou se é o... Eu esqueci, o cara lá do Missão Impossível. É esse cara aí que vocês pensaram mesmo. Em 1967... nasceu o Jason Statham. O Jason Statham é daquele filme que ele mata, ele dirige e mata. Eu não sei como é que chama, se é Velocidade Máxima. É um negócio... Não, não é Velocidade Máxima. É... Não sei o que, explosiva, carga explosiva, um negócio assim, eu não sei. E hoje, no Momento Beleléu, oferecimento do canal Explodindo a Vaca. Eu escolhi uma pessoa só. Eu dou muito Beleléu pro meu gosto. Tem muito, muito Beleléu, mas gente que ninguém sabe quem é. Pelo menos essa daqui é um Beleléu conhecido. Em 1952, no dia 26 de julho, ia para o Beleléu, é Evita, né? Eu não sei se era Evita, o apelido dela é Eva Perón. Eva Perón foi pra casa do chapéu num dia que nem hoje, em 1952. Ok? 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 Então, beleza. Agora vamos para os finalmente, chegando aqui nos acontecimentos. Gente, é muita desgraça. Eu não sei porque os caras só marcam as coisas ruins. É negócio de guerra... É um que entrou no país do outro e pegou todo mundo. É outro que entrou lá e roubou os dinheiro. É outro que afundou não sei o quê. E por aí vai. Mas não tem como escapar. A gente acaba tendo que pegar algum, né? Então, ó, em 1887, a publicação da Unolibro. A fundação... O livro que começou com o movimento Esperanto. Já ouviu falar do Esperanto? Esse livro aí que deu o catiripapo pra começar todos os negócios do Esperanto. Em
Uno libro. Acho que é um livro que significa em Esperanto. Eu não sei falar em Esperanto ainda. Ainda, né? Quem sabe vai estudar? De graça para se estudar do Esperanto. Em 1942, o bombardeio do navio mercante brasileiro Tamandaré. Olha o nome do navio, Tamandaré. Não tem um nome mais legal? Ai, meu Deus do céu. Tudo bem que tem um cara importante, mas Tamandaré é um nome muito coisado, né? USS Navy, dos Estados Unidos, não sei o quê. Olha, Tamandaré. Não, pô, Jabuti, o nome do navio também. Aí, um submarino alemão bombardeou o Tamandaré, o navio mercante do Brasil. Aí o Brasil entrou na Segunda Guerra Mundial. Assim, não, é, vocês querem bombardear nós? Então nós vamos entrar. Mas quem se lascou foi os caras que foram lá brigar, não foi o país, né? Mas tudo bem, fazer o quê? Eu não sei se eu ia, não, gente. Se chamar eu, falar assim, ó, você vai ter que ir na guerra. Eu falei, aí eu não vou. Eu, não, então você vai morrer. Eu falei, não, eu vou pro Beleléu, aí não vou fazer mais vídeo, mas eu não vou na guerra, não. E, ou eu vou e fico escondido lá e não faço nada, sei lá. É, cadê? Acabou? Ah, não, tem aqui. Ui, eu não marquei, marquei. Em 1989, aconteceu um que é um marco para, vamos dizer aí, para a internet e para as informáticas do mundo, tá? Um grande júri federal indiciou Robert Tappan Morris, estudante da Universidade de Cornell, por liberar o Morris Worm. Worm é verme em inglês, tá? Tornando-se a primeira pessoa a ser processada pela lei federal, Lei de Fraude e Abuso de Informática em 1986. Sabe o que ele fez? Ele criou tipo um vírus e colocou lá nos computadores do MIT. É um negócio lá de computador. É lá mesmo, é. Aí, mas não fazia muita coisa. Só que não conseguia usar, não conseguia coisar. E tipo assim, parece que naquele tempo ele conseguiu poluir 10% dos computadores que usavam internet no mundo. É computador pra caramba. Lá nos Estados Unidos ele bagaçou tudo. Aí, e hoje ele trabalha no MIT, né? Mas ele criou o primeiro vírus de computador conhecidamente, popularmente falando. É esse cara aqui, ó, o Robert Tappan Morris, que criou, tá? E hoje, como nós já falamos do dia dos vô, é dia de Santa Ana e São Joaquim, os pais de Maria, da Maricota, a mãe de Jesus. É isso aí. Ô, Dona Maria, a senhora desculpa aí, mas pode deixar o negócio descontraído, ok? Ok, ok! Então aqui, ó, vamos para os alôs. Eu falei o alô antes, no começo do vídeo, ninguém viu o vídeo. Agora deixa eu falar no final, que vocês vão pular pra cá agora e vai ver os alôs. Então, ó, Under 10, obrigado pela sua presença. O Under 10, outro dia quebrou a moto dele, o cara tirou o parafuso da moto dele e ajudou ele pra chegar no lugar. Under 10, parabéns pra você e pro seu amigo lá, o M alguma coisa. Explodindo a vaca. O Explodindo a Vaca, eles fez um negócio. Você vai lá no canal Explodindo a Vaca, tem um vídeo lá dos 50 centavos. Eu só ia errar uma menininha de trança que tem lá, que eu não sei como é que ela chama, mas eu ia acertar tudo aquilo lá, vocês iam ficar pobre lá se eu participo daquele jogo, hein? E também tem o jogo da garrafinha, vai lá ver que vocês acham legal. A Maria Graça. Maria Graça, ela não tem conteúdo, não tem coisa, mas ela apareceu aí. Obrigado, viu, Maria? Curte os negócios aí. Não precisa compartilhar, não. Você curtindo, comentando e dando like já tá bom, mano. A Flor Zosita. A Flor Zosita eu conheci agora num grupo do Facebook. Eu tava lá coisando, chegou umas mensagens lá. Eu entrei no canal. Tem um canal também, Área 3, não sei o que lá. Que o cara vai numas casas abandonadas. Ele é louco, sem lanterna, sem nada no escuro. Eu tô com fora desse negócio aí. Mas o canal dele é legal também. Eu não lembro o nome dele, mas como ele não comentou aqui, eu tô só fazendo a Flor Zosita. M.M Entretenimento. Ele não tá fazendo vídeo porque tá reformando também na casa dele. A coisa tá embaçada. A coisa está feia, né? Mas ele tá aparecendo por aí. Obrigado, viu, querido Marcão. A Joelma 12. A Joelma 124 Pereira. Joelma, o ruim que a Joelma só faz live. Você entra no canal da Joelma, os vídeos de uma hora e meia. Não dá pra ver, Joelma. Desculpa, mas não dá pra ver, não. Mas leva um pedacinho lá e deixa os likes. A Tina Poeta tá muito coisada, ela fez um vídeo esse dia de meia hora, o teu vídeo da Tina Poeta. Você tá reclamando de mim, o meu vídeo aí tá chegando nos 13? Meia hora, mas é vídeo de música pra você relaxar, pra você ficar coisado, ok? E pra encerrar, a Maria Artesã. Quem não conhece o canal da Maria Artesã, vai lá ver o canal da Maria Artesã. Ela ensina a pôr aquelas bolinhas no chinelo, sabe? Aqueles negocinho. Fazer colar, fazer brinco, fazer esse negócio. É legal o canal dela. Uns vídeos é meio grande também, mas pra aprender também eu tenho que ser coisado, né? Eu vou ter que tirar um dedo da luva pra mim desligar ali, porque senão vai dar problema. Então nós ficamos por aqui, a gente volta amanhã. Eu não sei porque que esse vídeo ficou grande desse jeito, mas não sai. Vai ter um vídeo aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. E a gente volta... Ah, não, eu tirei o dedo errado da luva. Não é esse não, é esse daqui que eu tenho que tirar. Não, é esse também não, é esse daqui mesmo. Então, a luva tem que ficar assim, ó. Eu tenho que ficar assim, ó. Pra poder apertar ali depois. Ok, ok, ok. Até o próximo... Olha o fio aparecendo. Até o próximo vídeo, minha gente. Olha as luzes caindo. Vamos embora. Tchau. Aproveitar que o cachorro não latiu, que daqui a pouco ele começa.